Começa agora mais um episódio de Palavra Encenada. Desejo a você uma boa escuta. Olá, nós somos o Sala Preta, coletivo de teatro da cidade de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Meu nome é Bianco. Meu nome é Carla. Meu nome é Danilo. Meu nome é Jéssica. E meu nome é Viviane. E viemos partilhar com vocês alguns ensinamentos do escritor e professor Daniel Munduruku. Vamos começar com... treinando o olhar para ver o milagre das coisas. Não é novidade que há muitos mistérios espalhados pelo mundo. Há coisas que não conseguimos compreender usando apenas os recursos da razão. Diante do mistério, acabamos por alimentar a ideia de que estamos à mercê do universo. Algumas vezes, acreditamos de fato que há uma força atuando para nos trazer dúvidas a respeito de nossas certezas. Também não é incomum fechar os olhos para o que não entendemos. Acusamos nossa razão de pregar peças, ou simplesmente abrimos mão da possibilidade de um milagre acontecer em nossas vidas. Quando criança, meu olhar foi treinado para ver os milagres das pequenas coisas. Claro que não se falava de milagres, mas de beleza, de harmonia, de perfeição. Depois, descobri que isso recebia o nome de milagre. Palavra que transforma o feio em belo, o negativo em positivo, afetando nossa alma. O milagre muda nosso humor. Durante a minha infância, vivida em outras paragens, a contemplação das coisas da terra não era um milagre, mas uma necessidade. Tudo deveria fazer parte do processo de formação do homem que me tornaria. O homem adulto que morava na criança tinha de olhar tudo como um sistema vivo, que se integra e interage por meio dos sentidos. Nada deveria passar despercebido do olhar atento do sobrevivente da floresta. Cada pegada era um sinal. Cada som emitido em longínquas distâncias. Cada sopro do vento, cada pio de coruja. Cada ronronar que parecesse aproximação do perigo. Nada podia ser ignorado, nada podia ser considerado com indiferença. O adulto que acompanhava a criança tinha de ir ensinando como observar, como se precaver, como enfrentar cada um dos sons que era captado pelo ouvido humano. Cada cheiro, cada sensação, cada imagem. A educação dos sentidos era, portanto, a mola propulsora para a nossa sobrevivência física. Ao mesmo tempo, ela nos oferecia um olhar sobre os sentidos da existência. Estar atento ao que acontecia na floresta era uma etapa necessária para aperfeiçoar o outro olhar que educaria o espírito. Aquele que vê os mistérios por trás dos sentidos. Somente quando o corpo estava preparado para captar os sentidos do ser, é que alguém podia ser considerado adulto, adentrar na vida social da comunidade e aproveitá-la de maneira plena. Hoje, vivendo em lugares diferentes, ainda me pego observando as pequenas coisas do meu cotidiano. Nada passa despercebido pelo astuto olhar do caçador de outrora, desde o nascer do sol ao crepúsculo. Sempre me mantenho atento para não perder algum milagre que faça valer o meu dia. E quase sempre o encontro, quase sempre o percebo. O milagre é o que dá sentido à vida da gente. Ele acontece de muitas maneiras. Eu me defino como um caçador de milagres. Tente ser um também. Certamente vai conseguir. E verá que a vida pode ser uma linda experiência. No começo é preciso um pouco de esforço para treinar o olhar. Depois, você verá os milagres acontecendo o tempo todo ao seu redor. Como reconhecer um milagre? Quando vir, você o reconhecerá. Na sequência, vamos ouvir. O que você vai ser quando crescer? Eis uma pergunta que nunca me fizeram na aldeia quando criança. Nenhum adulto jamais insinuou que eu precisava ser alguma coisa quando me tornasse homem.
Somente quando entrei na escola é que comecei a ouvir essa pergunta, e com ela vinha a afirmação de que eu precisava ser alguém quando crescesse. Não me lembro de meu pai ou minha mãe terem me obrigado a ser outra coisa além do que eu já era. E o que eu era? Criança. Era a única coisa que eu tinha de ser. Portanto, eu não precisava ser mais nada. Lembro-me bem de que nas conversas entre adultos havia vez ou outra discussões acaloradas sobre o tema. É que a comunidade se sentia bombardeada por ideias que vinham de fora e que falavam da necessidade de acompanhar o ritmo da cidade grande. Entre ataques e defesas, havia sempre quem vinha com o discurso da tradição. Tal discurso lembrava que era preciso seguir a sabedoria da natureza e que era necessário retomar aquele caminho para poder garantir a felicidade das futuras gerações. À época, não entendia direito tal discurso. Tudo era meio confuso para mim, mas dava para ter alguma noção quando, em casa, meus pais retomavam a conversa e iam traduzindo o que os mais velhos discutiam. Ali, entendi que a tradição defendida pelos velhos passava pela manutenção da forma ancestral de educar para o presente, para o agora. Com o passar do tempo, fui compreendendo melhor. Aprendi que a nossa gente é um povo do presente. Cada fase da vida é marcada por rituais de passagem, que tem como finalidade marcar o tempo de cada uma delas. A criança deve ser tratada apenas como criança, o jovem como tal. O adulto deve assumir seu papel de adulto. O velho não pode abrir mão de sua função social. Se cada pessoa for educada para viver seu presente, se tornará um sujeito social fundamental para o bom andamento da vida comunitária. Criança não deve querer ser outra coisa. Jovem não pode desejar ser algo além do que é. Se o fizer, em algum momento faltará algo, e naturalmente ele sentirá saudade do momento que não viveu, pois não terá vivido plenamente sua juventude. Um adulto que não viveu sua adolescência no momento certo correrá o risco de tornar-se um adolescente de 45 anos ou mais. Quem perde com isso é a sociedade, que precisa contar com um adulto plenamente consciente de seu papel. Já o papel do velho é ainda mais importante. O velho precisa aceitar sua condição de contador de histórias, de formador do espírito dos mais jovens. Só conseguirá fazer isso, no entanto, se tiver vivido todas as fases anteriores. Ele precisará aceitar a plenitude de seu papel e, para isso, não deverá abrir mão do momento de vida que vive. O jovem precisa dele como referencial para seu crescimento. Trata-se, portanto, de uma cadeia, uma sequência que precisa ser respeitada para que a humanidade das pessoas seja plena e a tradição faça sentido. Perguntar o que a criança vai ser quando crescer é especular sobre um futuro que é fictício. É tirá-la de seu presente, fazendo-a desejar um tempo que só existe na ficção ocidental, que exige das pessoas planejamento e domínio de um tempo que não pertence a ninguém, porque não é real. Mais do que nunca, é necessário e urgente educar nossas crianças para viverem seu presente. Caso contrário, correremos o sério risco de criar cidadãos infelizes.